E aí, pessoal, tudo bom? Vamos ter uma aulinha de geografia hoje diferente? Rio São Francisco ao som de Luiz Gonzaga. Ih, caiu um negócio aqui. Pandeiro grande, né? Vamos acompanhar nessa musiquinha aqui. Riacho do navio, corre Pajeú, o rio Pajeú vai despejar São Francisco, e o rio São Francisco vai bater no meio do mar, e o rio São Francisco vai bater no meio do mar. De novo, riacho do navio, corre Pajeú, o rio Pajeú vai despejar São Francisco, e o rio São Francisco vai bater no meio do mar. Se eu fosse um peixe, ao contrário do rio, nadava contra as águas, e nesse desafio eu iria direitinho pro riacho do navio. Eu iria direitinho pro riacho do navio, pra ver o meu brejinho, fazer uma calçada, ver a pega de ouro e andar com a vaquejada. No rio ao sul vai tirar com a passarada. Sem rádio, sem notícia pra terra civilizada. Sem rádio, sem notícia pra terra civilizada. Vamos começar nossa aula então. Riacho do Navio, de Luiz Gonzaga. Hierarquia fluvial. O que é isso, hierarquia fluvial? Né? A gente compõe rios principais e rios tributários. Rios tributários são aqueles rios que contribuem com água para o rio principal ou para rios secundários. Então aqui, olha, o Rio São Francisco. Ele é o rio principal. Ele é um rio de terceira ordem. Rio principal. Riacho do Navio corre para Pajeú. O rio Pajeú é um rio de segunda ordem. Então o que acontece? Rio São Francisco é o rio principal. Rio Pajeú é o rio tributário de segunda ordem. E o Riacho do Navio é o rio de terceira ordem. Então vamos posicionar aqui o nosso Rio São Francisco. Uma nascente. E o Rio São Francisco vai bater no meio do mar. Laiá, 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 laiá. A gente pode colocar outros cursos secundários. Lembrando que o rio principal de terceira ordem, segunda ordem, terceira ordem e por aí vai. Esse é o esquema de hierarquia fluvial. Bom, então para a gente lembrar, Riacho do Navio corre para o Pajeú, o rio Pajeú vai despejar no São Francisco e o rio São Francisco vai bater no meio do mar. Laiá, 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 laiá. Bom, o que acontece? Esse é o sentido de escoamento do rio. O sentido do escoamento superficial fluvial
ele é de montante para jusante. É só você lembrar que a água vem lá de cima, vem lá do monte. Então o sentido do escoamento superficial é de montante a jusante. E o Rio São Francisco, como ele deságua no meio do mar, ele é um rio de drenagem exorreica. Todos os grandes rios brasileiros são de drenagem exorreica, que correm em direção ao mar. Tá? Agora, existem rios endorreicos. Geralmente eles desaguam em grandes lagos. Né? Por exemplo, no continente africano, o Lago Vitória. Né? No continente asiático, o Mar de Aral. O Mar de Aral, na verdade, ele é um lago, né? Lá no Cazaquistão, Uzbequistão, Turcomequistão, Tajiquistão e por aí vai. Sobre as bacias brasileiras: Bacia Amazônica, Bacia Araguaia-Tocantins, Bacia Parnaíba, Bacia do São Francisco, Bacia do Paraná, Bacia do Paraguai, Bacia do Uruguai, Atlântico Sul, Atlântico Sudeste e Atlântico Leste e Atlântico Nordeste Oriental. A Bacia do São Francisco é a segunda maior bacia totalmente brasileira, tá? A primeira bacia totalmente brasileira é a do Araguaia-Tocantins. A bacia amazônica, ela se estende para a região pan-amazônica, né? Então, os outros países como Bolívia, Venezuela, Colômbia, Peru, né? A nascente do Rio Amazonas está lá no Peru, no Rio Apurimac. Bom, e o Rio São Francisco? Como é que funciona? A nascente é na Serra da Canastra, no município de São Roque de Minas, e a foz dele é na fronteira entre, ele divide os estados de Alagoas e Sergipe. E tem várias barragens ao longo do São Francisco, né? A barragem de Sobradinho, de Paulo Afonso. Essa é a imagem da nascente do São Francisco, no município de São Roque de Minas, em Minas Gerais, na Serra da Canastra, terra do famoso queijo canastra. Inclusive o queijo canastra, ele é uma marca brasileira, né? Ele foi considerado um dos melhores queijos do mundo. Bom, é lógico que na nascente do Rio São Francisco, ele é um rio de quarta, quinta ordem. Eu não sei a hierarquia fluvial exatamente da nascente do São Francisco, mas o Riacho do Nabi, né, é um rio de terceira ordem. A foz do São Francisco é uma foz em estuário. Né? De um lado está o estado de Sergipe e do outro lado está o estado de Alagoas. O Rio São Francisco, ele é também chamado de Rio da Integração Nacional, porque foi a partir dele que os bandeirantes entraram para dentro do território brasileiro. Por exemplo, aqui a gente tem o Rio das Velhas, e nos afluentes, né, nos rios tributários do Rio das Velhas, foi onde foi encontrado ouro, né? O ouro de aluvião. Aluvião são sedimentos, né, sedimentos aluvionários são sedimentos que ficam no fundo de rio, né? Então foi a primeira localização de ouro em Minas Gerais foi em afluentes do São Francisco, né, no município de Sabará, aqui em Minas Gerais, no Rio das Velhas. Se eu fosse um peixe ao contrário do rio, nadava contra as águas e nesse desafio. Então o Rio São Francisco, ele tem áreas que ele é calmo, meandrante, ou seja, sinuoso, mas tem lugar que ele é turbulento, né? Então isso aqui, olha, é o peixe fazendo a piracema, ele pulando, indo ao contrário do sentido do rio, ou seja, ele está indo de jusante para montante. O caminho que o peixe faz na piracema é ao contrário. Por que o peixe ele vai buscar os rios, os tributários que estão mais a montante?
porque eles têm águas mais limpas, mais oxigenadas, mais calmas, né? Permite, né, eles depositarem os ovos. Esse é o comportamento dos peixes de rio, diferente dos peixes de mar. Geralmente os peixes de mar, né, eles botam seus ovos nos mangues, e mangues também estão em encontros de rios e mar. Geralmente tem uma água que não é tão salina e as águas são calmas. Mas no caso específico de peixes de rios, eles vão para os rios mais a montante, para os tributários de terceira, quarta, quinta ordem. Beleza? Deu para entender um pouco sobre hierarquia fluvial e Rio São Francisco? Vamos cantar mais um pouquinho? Eu sou o professor Adriano Trindade Machado, sou geógrafo e educador, graduado pela UFMG, sou gestor social, graduado em tecnologias e processos gerenciais com ênfase em organizações do terceiro setor, pós-graduado em comunicação, mídias, linguagens e tecnologias pelo UniBH, mestrando em gestão, educação e desenvolvimento local. Além disso, sou autor de materiais didáticos, professor no Superprof, Prefeitura Municipal de Belo Horizonte, né, professor na prova concursos, fui professor nas escolas particulares mais tradicionais de Belo Horizonte e de cursos preparatórios para CEPET, Coltec, Enem, vestibulares, concursos militares. Sou músico, ritmista, gênero popular, registrado na Ordem dos Músicos, e sou coach e palestrante com especialização em PNL, Programação Neurolinguística, pela EBPNL, sediada em Campinas. Meus contatos: WhatsApp 97504-1787, DDD 31, estou em Belo Horizonte. Meu e-mail, professoradrianomachado@gmail.com. Facebook, me siga lá, Adriano Trindade Machado. Instagram, professor Adriano Machado. Twitter, Adriano T. Machado. E lá tem o link para o meu canal no YouTube, para minha página pessoal. Além de vídeos de geografia, tem vídeos motivacionais. Fique à vontade. O Rio São Francisco ao som de Luiz Gonzaga. Vamos escolher um instrumento diferente aqui. Vamos pegar o triângulo. Riacho do navio corre Pajeú, o rio Pajeú vai beijar no São Francisco, e o rio São Francisco vai bater no meio do mar. E o rio São Francisco vai bater no meio do mar.